Thank <laughs> you. Oi, queridos alunos, chegamos na questão número 37, uma questão da Polícia Rodoviária Federal 2004-SESP. A questão apresenta um gráfico, como você vê aqui, e o seguinte texto. O gráfico acima ilustra o número de acidentes de trânsito nos estados do Acre, Mato Grosso do Sul, Amazonas, Espírito Santo e Minas Gerais no ano de 2001. Com base nessas informações, julgue os seguintes itens. Aí vem a questão número 37 para você dizer se está certo ou está errado. A média aritmética dos acidentes de trânsito nos cinco estados citados é superior a 7 mil. A média aritmética desses acidentes é superior a 7 mil. Certo ou errado? Certo ou errado? Bem, vamos à solução. Vamos à solução? Então, aqui, solução. Solução. Nós temos a quantidade de acidentes por cada estado. Por exemplo, Acre: 2.100, Mato Grosso: 6.400, Amazonas: 4.100, Espírito Santo: 10.300, Minas Gerais: 13.100. Eu quero saber a média aritmética. Vou chamar essa média aritmética de x barra. X barra será a média aritmética. Vamos calcular a média aritmética bem do Acre 2100. Então você vai somar todos os dados e dividir pelo número de dados. Acre 2100. Mato Grosso do Sul 6400. 6400 mais Amazonas, 4.100. Amazonas, 4.100. Mais Espírito Santo, 10.300. 10.300. Mais, o último, Minas Gerais, 13.100. 13.100. Nós temos 5 estados. Então, você soma a quantidade e divide por 5. Somando no numerador 2.100 mais 6.400 mais 4.100 mais 10.300 mais 13.100, nós vamos encontrar exatamente 36.000. Dividido por 5 e 36.000 dividido por 5, encontraremos 7.200. A média aritmética seria 7.200 acidentes. Ele disse que essa média aritmética seria superior a 7.000. 7.200 é maior que 7.000. É superior. Portanto, é, ele está certo. Realmente, é superior a 7 mil. Resposta certa. Questão número 37. Resposta certa. Certinho, certinho, certinho. Beleza? Uma questão tranquila para calcular média aritmética. Algumas pessoas falam isso é estatística, não isso é matemática simples. Matemática é misturuca do ensino fundamental. Espero que você tenha acompanhado, uma boa sorte e até a próxima questão. Obrigado até lá.